Oi, pessoal. Deixa eu achar a Ale aqui. Oi, gente, tudo bem? Tô tentando convidar a Alessandra. Ontem deu tão certo no teste. Vocês estão me ouvindo? Vamos ver. Alessandra, cadê você? Tá, tô tentando, Ale, tô tentando te convidar aqui. Ontem deu tão certo, hoje eu não tô conseguindo. Vamos ver aqui. Vamos ver. Tá ali, convidado. Você tá convidada. Em tudo que eu aperto, você tá convidada. Ah, vamos ver. Tá conectando. Aí, oi! Oi, tudo bem? Tudo, e você, amiga? Fala aí! Tô aqui, firme e forte, trabalhandinho para variar. Muito frio! Muito frio aqui também. Então, gente, hoje a gente está aqui com a convidada especial, a nossa amiga Alessandra. Para quem não sabe, a Alessandra tem um canal, Alecaju, né, Ale? Ainda tá funcionando o canal? Canal de Pet Work, né? Não. Ai, então, a Ale saiu do Pet Work e migrou pro mundo pet, né, Ale? Tem dado certo? Graças a Deus tem dado certo, tá super bombando. Eu tô tendo uma experiência nova, assim, cada dia. Porque para mim é complicado, porque eu sempre fui do ramo de patchwork, dou aula de patchwork e tudo, né? E aí acabei, por necessidade dos meus pets mesmo, fazendo roupinha, que foi aquele ano que eu comprei um molde teu, me encantei e aí foi, não parou mais. E agora, graças a Deus, a gente está com o ateliê já... maior, né? E tá indo. Cada dia melhor. E o patchwork parou. O patchwork deu uma parada. E a loja, como que tá? Conta aí pras meninas, Ale. Eu gostaria que você contasse um pouquinho da tua experiência com o mundo pet. Como que você conseguiu fazer a tua loja? Qual peça que vende mais? Qual é o teu segredo ali para você se manter nessa crise agora que está tudo parado? Então, eu comecei da necessidade de fazer as roupinhas para os meus pets, né? Porque, assim, eu sempre vi as roupas de mercado, mas não tinha, assim, um toque especial. E eu sou cheia dos frufru, né? Igual eu falo, eu gosto de fazer coisas diferentes. E comecei a fazer peças para os meus cachorros. Com isso, quando foi para o pet shopping, o pessoal, tipo, adorou, porque falou, meu Deus, o acabamento é muito melhor, tal, faz para mim. E aí, naquele primeiro ano, eu comecei, acho que fazendo umas 10 ou 20 peças no máximo, e o ano passado surgiu a ideia de montar a loja junto com a minha comadre, dentro do pet shop, porque minha comadre tinha problema de conseguir roupa também de boa qualidade e com preço acessível. E aí, em agosto do ano passado, foi que eu abri a Estilo Pet, junto com ela no pet shopping, né? E esse ano O ano passado, acho que eu fiz na faixa de 200 peças para montar a loja. Esse ano nós estamos com a produção de 1.000 peças por semana. Que ótimo! Tá assim, tipo, complicado. Hoje a gente conseguiu um nicho de mercado também maior. Eu dei uma parada de trabalhar com pet pequeno e fui atrás de contratos maiores, né? Porque eu sabia, tipo, do potencial. Hoje eu falo assim, que nós temos que ter boas parcerias. E principalmente parcerias com um pessoal maior. Porque assim, não que o pet pequeno não compre, eles compram. Mas o problema é a questão do pagamento. Que eles acabam, tipo, pagando mais picado. E quando você vai para uma produção maior, você recebe tudo na hora, né? Então, hoje, eu tomei essa postura de sair dos pequenos e focar nos grandes. Venda via Facebook é uma coisa também, assim, que, tipo, me supriu bastante o ano passado. Esse ano, para você ter uma ideia, eu não estou conseguindo atender pessoal de demanda de Facebook, porque se eu parar minha produção para as grandes lojas, eu acabo perdendo, tipo, tempo... correndo atrás do Facebook, né? Então, hoje, eu tô mais focada em trabalhar com parceria dos maiores mesmo, né? E hoje, eu vou falar para você, o que mais vende é o básico. Vende vestido, vende as outras coisas, mas assim, por experiência do ano passado, pelo menos aqui no meu bairro, porque assim, tem bairro que é classe média alta que o pessoal compra mais roupa, tipo vestido, capa, vestido de festa junina, igual eu fiz umas encomendas tal, mas não para o meu bairro, né? Aqui o pessoal é mais capa mesmo, mais as capinhas, mais o básico, né? Não é capa, é camisa, né? Uhum. Eu sempre falo capa, mas é a camisa. É camiseta básica, né? Básica. Então, eu até trouxe aqui para mostrar para vocês. Ó, mostra aí para nós. Meus modelitos. Mostra aí para nós. Então, gente, olha só que lindo, olha só. É uma camiseta básica que ela colocou sainha, olha só, que maravilha, ó. Acabo. E outra coisa, todas as minhas peças saem com um botãozinho, seja das meninas ou dos meninos, ó. O básico, eles saem sempre com o mesmo básico, caprichando, né? Mesmo sendo básico, ó, ele tem um diferencial. Eu procuro tá com o acabamento aqui, ó, perfeito, encaixado. Eu falo que talvez porque eu fiz patchwork, eu sou meio chata nessa questão, assim, de acabamento. Então... eu gosto de ter um acabamento perfeito. E isso fez com que eu conquistasse um nicho maior. Porque essa parceria das 1.000 peças que eu consegui foi porque o cliente... na verdade, eu fui vender numa loja, o cara fabrica peças e ele falou, olha, Alessandra, tuas roupas são um capricho. E assim... eu procuro mandar para o cliente as peças com perfume. Eu fiz um perfuminho, mamãe e bebê ali, aplico nas roupas. Olha, eu falo a dica, que tem muito pessoal. Da memória olfativa, né? Quando eu tinha tecido, eu sempre mandava para o pessoal os tecidos cheirosos também, né? Com cheirinho. Sim, isso fica... importante, que elas sabiam de quem elas tinham comprado, né, o tecido. Então, as roupas do pet shop, igual esse pet lá que a minha filha trabalha, não é um pet, é uma agrovícola. Ela é muito grande. Só que quando tu passa na minha prateleira, você sente o cheiro. Então, é um diferencial. Porque isso atrai também as pessoas, essa sensação de bem-estar, né, o jeito de... e o carinho também, né? Eu falo que eu às vezes até brinco, porque a minha costureira fala assim para mim, ai, vamos fazer roupa de gente? E eu falo, cara, sabe? Que tipo, Ah, não brilha o olho igual a roupa de cachorro. Roupa de cachorro, eu falo, fazer roupa de cachorro para mim é um encanto, é algo assim que, tipo, me dá uma satisfação maior, né? Eu falo que hoje eu brigo muito comigo mesma entre o patchwork e a roupa de cachorro, né? Só que o que me dá mais lucro é a roupa de cachorro. Porque ela é mais rápida, ela é mais vendável hoje, né? Hoje, 100% da minha renda é roupa de cachorro do ateliê. Não tem outra coisa assim, né? Então, hoje, minha experiência é mais ou menos assim, em relação às roupinhas, né? É um negócio que começou de brincadeira e deu super certo. No inverno vende mais, Alessandra? Vende. Não adianta você querer dizer que no verão vende, porque não vende. É assim, no inverno, eu acho que as pessoas têm uma necessidade maior de proteger o cachorro. Então, ainda mais nós aqui do sul, né? É, a gente que mora aqui no sul acaba tendo esse diferencial, porque o nosso frio aqui é muito rigoroso, né? Então, assim, no inverno vende. No verão, você vende coisas mais fashion. Tipo calcinha, vende os biquíni, vende os vestidos. Agora, deixa eu dar uma dica para vocês. Pessoal, no verão é mais complicado de vender, sim. Porém, a gente tem que analisar o dono do bebê de quatro patas. Como que o dono se veste, qual é o estilo do dono, porque o teu cliente é o papai e a mamãe do pet. Então, se a mamãe geralmente vai querer vestir igual um bebezinho, mas o papai já vai querer vestir com a camiseta, uma camisa social, uma roupa mais arrojada. Então, vocês têm que prestar atenção no dono do pet, no papai e na mamãe do pet. Porque é para eles que vocês vão vender. Então, vocês têm que caprichar, acompanhar a moda. Acompanha a tendência da moda. Tecidos, tudo. Acompanha o que vai vir. Exemplo, nós estamos no inverno. Já vamos pesquisando o que vai sair agora para o verão, primavera-verão. Qual vai ser a moda da primavera-verão. Faz as peças de inverno, mas já faz alguma coisa para o verão. Para quando chegar o verão, você está preparado, né? É. Então, essa é a dica. É. Esse ano, como eu me acidentei em janeiro, a ideia era ter feito todo o estoque e a programação em janeiro. Porque, assim, eu não sei em outros estados, mas aqui em Curitiba, quando chega dezembro, aqui eu tenho só de tecido, ela já tem soft, ela já tem malha, ela já tem roupa de inverno. Então, a minha ideia esse ano era fazer isso, começar no inverno, no verão, com roupa de inverno, e agora no inverno está trabalhando já com o verão, né? Mas esse ano eu não consegui ainda. O ano que vem... grande, é assim que trabalho. É assim que trabalham. Eles trabalham no inverno, eles fazendo produção para primavera, verão, e no verão para o inverno. Já quando chega, já estão com tudo preparado. Então é uma dica Sim. bem legal para o pessoal aí. Mas esse ano tem tarde. Mas mesmo assim, né? Começando tarde, a gente está aí na produção a todo vapor. Como tu já tinha dito, né? Você não consegue nem parar, né, Ale? Pior, tem dias que é 2h30, eu tô saindo daqui do ateliê, porque assim, o ateliê ele é nos fundos da minha casa. Então, uma coisa assim que eu até criei o hábito é me arrumar para vir para cá, né? Porque assim, antes eu levava o ateliê como se fosse tipo um hobby. Hoje é um negócio que me dá lucro e um negócio que eu preciso estar arrumada. Então, assim, mesmo que eu passe o dia inteiro aqui, eu levantei cedo, eu troco de roupa, eu boto a camiseta da loja, eu boto tênis, eu boto o sapato ou me arrumo, arrumo o cabelo, passo o make e venho para cá. Porque é o trabalho. Deu meio-dia, eu vou em casa, almoço, 13h, eu volto para cá de novo. E às vezes eu vou até 2:30 da manhã. Às vezes o pessoal já foi embora, eu tô aqui separando o pedido, tô aqui botando cheiro nas roupas, tô colocando etiqueta, tô fazendo o que precisa ser feito, porque assim, é o primeiro ano que tá indo bem, então eu preciso estar focada. Primeiro de muitos. Aqui, né? Então, eu esse ano, tudo está sendo novidade, tudo. Porque, mas essa questão de rotina é uma coisa bem importante. Bem importante. É verdade. E o atendimento à clientela, né, Ale? Também. Saber o que o cliente quer, correr atrás de novas parcerias. Hoje em dia, eu vejo assim, ó, que há uma necessidade muito grande de quem faça roupa pet com qualidade. Porque até essa parceria que eu arrumei, a reclamação dele maior é o seguinte, que tipo, as grandes empresas de facção, elas não querem parar para fazer roupa pet. Porque geralmente faz Riachuelo, faz Pernambucana, faz grandes redes. Então, fechar parcerias como essas também com fabricantes maiores também é uma boa ideia. Para mim, pelo menos, está sendo. Além da minha roupa, eu estou pegando roupa de parceiro que já tem a marca para fazer. Então, para quem está começando, de repente, que não tem dinheiro para investir, por mais, tipo, igual eu já investi bastante, mas assim... eu vejo a necessidade de investir mais e eu não tenho recurso, tipo, por mais que eu corra atrás de recurso, igual o que bate às vezes na venda de grandes lugares é prazo de pagamento. Tem empresa hoje que me paga com 45 dias no cheque e eu não posso passar o cheque para frente. Então, surgiu essa necessidade de repente, fazer para outra pessoa. E foi o que eu acabei fazendo, né? Trabalhando não só para mim, eu continuo com a minha marca, mas consegui agregar mais uma aqui dentro do ateliê. Então, é uma ideia para quem está começando também, procurar parcerias. Parcerias boas, né? Que você consiga atender com qualidade. Geralmente, quem vende roupa de cachorro em grande quantidade já traz cortadas roupas, então é só você montar, e isso também, para quem está começando, é bom. E, Ale, tu vai montar agora a coleção para primavera-verão, tu falou, né? Tu já tem, assim, alguma ideia de coleção? Como que tu vai montar a tua coleção? Tu já separou alguns modelitos? Ah, então, eu amo, particularmente, falo que eu amo o vestido transpassado, né? Aquele que foi você que pediu, né, danada? Então, esse ano, eu fui para São Paulo até em relação a compras, assim, né? Eu falo que a gente... Eu sigo no Facebook... no Face, não. No YouTube. Tem umas lojas direto do Brás, que você consegue ver as tendências de tecido que vai ser primavera, verão, outono, inverno e tal. E daí, esse ano, eu tô apostando nas frutas, de novo. Muito tecido de laranja, de melancia, de limão, de maçã, tudo essa parte. E o Flamengo também vai vir com tudo, tá, gente? Uma dica aí. De novo! Flamengo. A outra também... eu esqueci o nome daquele cavalinho. Que também vai... Oi? Unicórnio? Não, não é unicórnio, não. É outro. É um... Ai, como é que é o nome? Acho que... Eu vou pesquisar e eu trago para vocês. Tem... Que vai vir junto com o Flamingo. Vai vir com tudo. Então, já fica a dica aí. Nossa, que bom, né? Porque eu falo que quando saiu o tal do Flamingo, foi algo que vendeu também horrores. A coruja, entendeu? Lembra da coruja? Agora então, a coruja deu uma parada. Deu uma parada, né? Eu fiz muita cama de coruja. Então, gente, eu vou trazer uma dica bem legal, Ale, para quem quer montar já a coleção de outono e inverno, de primavera e verão. Eu tô com outono e inverno na minha cabeça porque tô com frio. Aí, gente, então, como que a gente monta uma coleção, né? A gente tá com pouco dinheiro, né? Tá com pouco dinheiro e quer montar uma coleção para trabalhar em cima daquelas peças, para você vender aquelas peças. Eu já falei em pesquisar, ver a tendência, tudo, né? Gente, a gente escolhe 5 modelos. 2 meninos, 2 meninas e 1 unissex. E vamos trabalhar em cima desses 5 modelos. Vamos fazer a nossa coleção baseada em cima desses 5 modelos. E ali a gente já monta uma coleção com esses 5 modelos, menino. Ali você tem menino, menina e unissex. E com pouco dinheiro, porque 5 modelos, você vai fazer em todos os tamanhos. A grade, toda a nossa tabela, todos os tamanhos, para você atender todo mundo. Para não chegar um papai de um bebezão grande lá, chegar, ah, mas só tem roupa para pequeno, e sair triste, né? Então, vai atender todos os tamanhos. Lembrando que na primavera e no verão, os grandão não vestem roupa. Então, aproveitem e façam boné, viseira, façam colarinho, gravata, bandana. Aproveite e vendam os acessórios. Esses acessórios, ele dá um lucro muito grande. Pouca peça, pouco material que vai e você pode vender bem. Então, a dica é 5 modelos e aproveitar nos acessórios, os grandão, tá bom? Legal essa dica, porque você vê, ó, esse ano eu não estava muito focada em roupa por conta de eu ter me machucado, né? E eu falei, eu acabei que quando eu voltei a fazer roupa esse ano, foi mais ou menos assim. Minha comadre falou, tem pouca roupa na loja, eu vou comprar de alguém. Eu falei, não, peraí, a loja é minha, eu vou pôr roupa de outra pessoa? Eu falei, negativo. Eu falei, vamos fazer. E aí, isso movimentou bastante a loja. E realmente, tem que ter do 1 até... Eu falo que lá, o que mais vende é do 1 ao 7. Né? Já apareceu maior do que o 7. Mas obrigatoriamente, pelo menos 2 peças de cada. Principalmente 3, 4 e 5. Esses são os tamanhos que mais vendem. Uhum. Agora, lá na outra loja que eu tô, é muito engraçado porque o 5 e o 6 e o 7 quase não sai. Mas o que sai de roupa para pincher, nunca vi. Sabe, parece que tem, acho que eu falo que deve ter, tipo, acho que 50 pincher para 10 cachorro normal, porque não é possível a quantidade que vende de roupa Sim. pequenininha. Sim, muito por isso grande. Que eu digo, é legal o pessoal que está começando agora estudar o campo que ele quer vender, no campo que ele quer vender. Por que que eu falo isso? Quando eu fazia peças para o bazar, as peças que mais vendiam era os grandes, era tamanho grande, porque eu fazia até o tamanho 8, eu não fazia os grandão, era até o tamanho 8, mas abrangia a maioria das raças, né? Então, quando era bazar, tinha que ter bastante 8. Eu levava 5, 6 caixas de 8 e faltava. 7, 8 tinha que ter. Era essencial, tinha que ter. Só que quando eu fazia o stand aqui, no shopping de verão aqui, eu não precisava fazer grande. Eu fazia só... Quanto mais pequeno, o RN era o que mais vendia. Porque só aparecia por quê? Porque era final de ano, o pessoal tinha acabado de comprar os seus bebezinhos de 4 patas, então eles queriam ir comprar roupinhas. Então, não era para cachorros, para bebês grandão, era para os bebezinhos que estavam recém-chegados na família. Então, tem que Sim. estudar muito o lugar onde você quer vender. Se você vai abrir uma loja, você faz uma pesquisa de campo. Faz uma pesquisa, dá uma passeada no bairro, né? Faz uma pesquisa rápida. Ó, qual cachorro você tem? Qual para você saber mais ou menos mais, né? Quando eu fazia a bazar, eu fazia uma enquete. Fazia uma enquete no Face. Pessoal, qual o tamanho dos bebês de vocês? E daí eles traziam lá e pela enquete eu elaborava os tamanhos e a minha coleção que eu ia levar para o bazar. Sim, sim. É importante saber mesmo, porque igual no Facebook eu vi que a maior dificuldade de dono de pitbull agora no inverno é comprar roupa. Porque olha, o que eu fiz de roupa para pitbull, cara, é muito, muito engraçado, porque eles falam assim, ah, em qualquer lugar que eu vou não tem roupa para grande, só tem roupa para pequeno. Então também é um diferencial. Colocar, de repente, nos grupos, né? Faço roupa para pitbull, faço roupa para São Bernardo, faço roupa para tal. Isso também chama uma clientela diferenciada. Tá certo que assim, ó, o que você faz com um tecido para um pitbull, você não faz para um cachorro pequeno. Às vezes a gente faz muito aproveitamento de retalho, né? Eu aqui trabalho com retalho muitas vezes. E às vezes eu me bato para montar as peças maior, porque você acaba tendo que cortar um tecido novo para fazer. Mas em relação a custo-benefício, compensa. Porque o rapaz mesmo que compra para o pitbull dele, ele traz o pitbull aqui para escolher os tecidos e ver o que ele quer comprar. E aí ele fala assim, ó, Alessandra, tipo, R$80 para mim é super barato uma peça, porque eu não acho. Não acho, então, é verdade? Podendo cobrar, tipo, claro, o quilo da malha hoje você paga R$39, R$40. Com um quilo de malha você faz 8, 10 roupas, um pitbull. Sim. Então, é um mercado lucrativo. Eu vejo que é um mercado carente, né? Que consegue ter um retorno bom. Hoje eu fiz, que como eu sou da Exatas, eu falo que eu faço muita conta, né? Então, eu sou aquela assim que, tipo, ah, eu comprei um tecido tal. Quantas peças esse tecido vai me dar? E hoje o que eu aprendi é cortar a grade toda numa peça. Tipo, esticar numa mesa e riscar a grade na peça. Se uma hora alguém precisar, posso até fazer um vídeo, porque hoje eu tenho uma mesa grande de corte. Eu consigo mostrar como que eu faço. Você, tendo a peça esticada na mesa, você consegue montar certinho. Um aproveitamento melhor. Então, antes, eu gastava muito tecido e eu tinha muito retalho picado de coisa. Hoje, eu corto tudo que eu preciso cortar da peça. Hoje eu tenho comprado tecido de peça. Então, estico a peça ali na mesa, vou, como se diz, intercalando, né? Fala, e vou, e já corto tudo numa vez só, né? Investir também em equipamento. Tu faz um infesto com o tecido. Infesta todos os tecidos, né? Antigamente eu cortava uma peça de uma peça de outra, outra peça de outro, porque quando você está começando, ninguém te fala isso, tipo, ah, você tem que pegar e cortar, tipo, esticar na mesa e cortar. Eu cortava um, aí quando eu ia cortar o outro número, às vezes não cabia, cortava embaixo. Por mais que eu fizesse patchwork, e o patchwork é uma coisa totalmente diferente, eu não sabia cortar o tecido, né? Hoje eu procuro aproveitar o máximo do tecido. Eu tenho muito pouca perca de tecido. Então, isso para quem está começando também é algo assim que, tipo, procura saber, né? Se não entende do corte, dá uma olhada no YouTube. Hoje em dia tem bastante tutorial como cortar. Pega uma mesa lá da cozinha mesmo, que é maior, pinga o tecido lá e desenha. Eu uso muito a caneta que apaga, né? Porque eu falo que a gente acaba... Eu falo que a minha costureira mesmo, que trabalha aqui comigo, não conhecia, mas ela costura roupa. Eu costurava patchwork, então eu acabo conhecendo mais esses detalhezinhos, assim, né? Pega uma caneta que apaga, tasca nos soft, tasca nas malhas, risca, depois sai molda, tudo, passa perto do passa-roupa, saiu tudo. Sim, então, sim. A máquina de corte também, eu super indico, é cara. Assim, a que eu tenho, ela custa uns 400 e pouco, mas hoje tem máquina de corte de, acho que, 100 e pouco, R$200. Aquelas bananinhas quem... são boas, só que não dá para fazer as curvas com ela legal, mas é boa. Para quem está começando, até eu devia ter deixado aqui para mostrar para vocês, mas eu trago no próximo vídeo. Deixa eu pegar a minha ali. Pega a minha máquina de corte lá na salinha de corte lá, fazendo outra dica legal para cortar, por exemplo, se você vai fazer todos os tamanhos, né? Isso é para quem vai fazer todos os tamanhos, vai fazer a produção já grande, a produção do tamanho maior ao menor. Começa sempre pelo maior. Corta pelo maior, porque daí o que sobrar do maior você faz os pequenos. Menor, é verdade. Conseguiu achar? É uma máquina que tem um disco assim. Espera aí um pouquinho, que vai vir a máquina. Então, essa dica dos maiores para os menores é melhor para vocês ter um aproveitamento legal, caso vocês vão fazer mais peças, né? Caso vocês vão trabalhar com... eu tenho uma dessa aí também. Eu tenho uma dessa aí, mas eu tenho... Eu acho que vai fazer acho que vai fazer uns 2 anos, 3 anos que eu tenho ela. É uma marca boa, não me deu manutenção. Eu só pipoquei o fio um dia aqui, ó, que foi, acho que eu deixei passar que pipocou, mas é uma máquina que... E uma bananinha, uma pequena. A pequena, ela é baratinha, gente. Dá para comprar legal, para cortar baratinha também dá. Para fazer com infesto pequeno, dá para cortar, dá para usar legal até vocês comprarem uma grande dessa. Sim, porque como o corte na tesoura acaba pesado, quando você produz muito, você machuca a mão, né? Por causa da tesoura. Então, o ideal mesmo é começar a investir no seu negócio. Eu sempre falo isso. Eu, graças a Deus, não dependia do ateliê para tirar a minha renda. Isso aqui sempre foi um hobby que eu tive. E uma coisa que eu sempre agradeci para o meu esposo, sim, que é uma benção na minha vida, foi que ele sempre me incentivou a investir em material. Sempre em máquina, em material, ele nunca se importou. Deu usar, às vezes eu vendia, eu falo que às vezes eu vendia 100, gastava 200, né? E em equipamento. Mas hoje, graças a Deus que cresceu o negócio, eu tenho tudo. Então, assim, quando a gente está começando, se você quer tocar para frente seu negócio, você tem que investir, cara. Seja em bons materiais, seja em máquina boa, né? Começar já com máquina. Eu falo, às vezes, o pessoal fala, compra uma máquina doméstica. Não, já compra uma industrial. Porque o ano que vem, esse ano você pode até não usar, mas o ano que vem, se você precisar produzir aí 200 peças, igual eu produzo 1000 peças por semana, tu tem a máquina para fazer. Agora, a máquina, claro, investir na doméstica, assim que melhora, começa a produzir, começa a vender, já vai investindo em máquina, em equipamento, né? Sim. Que hoje você tem que ter a visão lá na frente. Verdade, não adianta começar a vender, começou, tá indo bem, e não, vou ficar com a minha doméstica tá dando conta. Não, gente. Começou com a doméstica, vamos começar com a doméstica, mas começou a ir bem, começou a vender, vamos economizar um pouquinho, comprar uma máquina que aguenta mais, que você... você vai conseguir fazer mais produção e vai conseguir fazer mais dinheiro, vai conseguir vender mais. Então, é isso que a Alessandra está falando. É investir. A qualidade também das peças melhora. Melhorando, porque a profissional, você vê que em questão de costura, em questão de tecido e tudo, ela dá um acabamento melhor, né? Ale, agora uma pergunta que todo mundo faz e todo mundo reclama, mas ninguém fala. É complicado, mas vamos tentar responder para o pessoal. Como que a gente precifica as peças, Lê? Então, eu tenho feito assim, como no patchwork sempre é 3 vezes o valor do material, mas igual eu falo, às vezes, tipo, não adianta você vender um material, vamos supor que você gastou, deixa eu só conectar aqui que minha bateria tá indo. Espera aí. Deixa eu ver aqui. Foi. Às vezes, tipo, eu tenho feito assim, pego uma peça, vamos supor ali, igual eu já fiz um cálculo de 1,60 m de tecido, eu consegui tirar a masculina 16 peças. Não, 14 peças. Então, assim, 14 peças me deu um custo de R$1,90 por peça, só o tecido, né? Calcula-se o quê? Calcula-se que eu vou usar o dobro de ribana. Então, mais R$2. Essa peça me custou bruto R$4. A energia que você vai gastar, o tempo de corte e tal. Então, ela tem um custo, vamos supor, de R$5. Só que assim, você num montante que você gastou R$5 para fazer uma peça, você gastou R$5 para fazer a peça número 2, mas também gastou os R$5 para fazer a peça número 5. Você não vai vender a 2 por R$10 e a 5 por 10. Então, assim, o lucro da roupa pet, ele é bem diferenciado nesse ponto. Que hoje eu tenho, assim, lucro de 100% numa peça número 1 e lucro de 600% numa peça número 5. Então, a pessoa ela tem que fazer tudo na ponta do lápis e colocar ali o valor dela. Então, hoje, as minhas peças têm um custo entre soft, ribana e mão de obra em torno de R$5. Só que é aquilo que eu falo, a peça pequena eu vendo, vamos supor, por 12 e a peça grande eu vendo por 40. Então, a pessoa tem que equilibrar esse... No patchwork tem muito disso também, que às vezes você gasta tipo um X de material, mas tem o valor agregado, que é o tempo, que é o que você pesquisou, é o que você estudou, é o teu molde que você comprou, né? Então, tudo isso hoje você tem que colocar na ponta do lápis, né? Claro que o molde você tem um investimento uma vez só, né? Mas quantas vezes você pode fazer isso? Quantas vezes você pode usar aquele molde? Você pode usar um número infinito, o tanto que você quiser. Mas e quanto isso? Como que eu vou te explicar? Quanto isso te custou? Quanto de investimento você fez para ter esses moldes? É igual eu, você sabe mais do que ninguém quanto eu investi em molde. É muito! E tem molde que tá aí parado que eu não faço, né? Então, não faço por quê? Não é porque eu não quero, porque não dá tempo mesmo, né? Então, a roupa de cachorro tem esse problema do custo, que não é um custo fixo, né? É um custo variável. Mas é aquilo que eu falei, tem umas que você ganha 100%, tem outros que você ganha 600. Então, é um negócio lucrativo. Sim. A dica que eu dou para o pessoal que quer precificar, né, as peças, eu até fiz um rascunho. Não tem como a gente, como a Alessandra falou, precificar as nossas peças assim, porque ela não é fixa, não tem um valor fixo. Por exemplo, no inverno, as roupas de inverno sobem o valor lá em cima. O mesmo casaquinho de capuz que no verão você vendia vamos dizer assim, a R$20, no inverno você vai vender a 50, né, Ale? Então, sim, sim. Então, você tem que observar o quê para precificar? Você tem que pesquisar, gente. Vai pesquisar os teus concorrentes. Vai para o Mercado Livre, vai para a Elo7, vai ver quanto mais ou menos estão vendendo aquela peça parecida com a tua. Né? Coloca tudo no papel, como a Alessandra falou, tudo que você gastou, vê o valor ali, mas não vai fazer... Eu geralmente falava assim, ó, coloca tudo no papel e daí sempre acrescenta mais 33%. Menos do que isso não. Você está trabalhando de graça. Gente, não, nem dá para colocar 33% em cima, você não. Tem que ver o valor que o pessoal está vendendo. Para você não vender muito mais barato do que eles e sair perdendo dinheiro, ou até mesmo desvalorizando a tua peça, né? E não vender muito caro para você não acabar perdendo o teu cliente. Então, para você fazer uma balança legal, é você pesquisar, ver qual é o valor que os teus concorrentes estão vendendo. Geralmente as lojas grandes, tá? Geralmente vai nesses pet shop grande de centro e vê lá, olha as roupinhas, ó. Ó, mas a minha roupa é melhor do que essa. Porque, gente, eu tenho visto cada roupa nessas lojas que Jesus... É como a Alessandra diz. O acabamento, meu Jesus, né? Então, e o valor nesses pet shop é ridículo. Um vestido assim, desses aqui que a gente faz aqui, uma roupa assim, tá R$100, gente. Eu fico de bobeira. Então, é um campo que vocês podem ganhar bastante. Vocês podem ganhar o preço, mas um preço que dê para os teus clientes comprarem e ficar fiel a você. Ah, lá na fulana, ela vende barato e bonito. E aquele cliente não vai querer comprar naquela pet shop, cara. Vai vir comprar de você. Então, sempre pesquise, vai ver. Sempre qual é o valor que estão vendendo as peças pet e sempre cuidar da época do ano. No inverno, gente, as roupas de inverno sempre são mais caras. É a mesma coisa de roupa de gente, né? No inverno a gente vai comprar uma roupa para criança, por exemplo, é um absurdo, né? Então, e sempre se basear, roupa de pet é roupa de criança. É roupa de criança. O pai e a mãe, eu sou mãe. Se os meus filhos, eu quero ver minhas filhas bem arrumadinha, eu não me importo, eu vou lá, eu gostei dessa roupa. Tem vezes que eu não pergunto nem o preço. Ficou legal para elas, ficou bom, eu levo. E assim são os papais de pet. Não é, Ale? Hoje, sabe que minha filha fala assim, ó, referente até ao blazer, né? Eu falo, pô, mas eu gastei, vamos supor, para fazer o blazer lá, R$7 para fazer um blazer. Aí eu falo, cara, mas eu vou vender esse blazer a 40 pila. Aí minha filha fala assim, mãe, o blazer é um acessório, como se diz, mais sofisticado. Se a pessoa quer preço barato, ela que compra a capa. Ela tem que entender que soft é moda. O soft não, o blazer. O blazer é moda. O outro é o básico. Então, se ela quer preço, ela vai no básico. Se ela quer boniteza, ela vai no que tem um valor agregado, né? Isso. Que é o moletom, que é o blazer. O blazer é um campeão de vendas também. Aquele raglan com touca também é uma coisa que sai que uma loucura. Mas, se a pessoa quer preço, ela vai ter que ir na capa. Vai ter que ir na capa. E hoje eu trabalho com dois preços. Eu trabalho atacado, o pet shop e o consumidor final. Então, hoje eu trabalho com 3 tabelas, né? No atacado, tu ganha porque tu vende bastante. Então, você consegue trabalhar um preço menor e ter uma produção maior. E no varejo, eu falo que eu nem dou muita. Ontem veio uma cliente aqui que estava me mandando o WhatsApp que a cachorrinha estava com frio e os pets fechados e não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, tá, vem aqui. Pô, eu vendi as capas, a capa número 4, R$30 e ela pagou de boa. Então, assim, porque tem qualidade, né? Você está fazendo um trabalho diferenciado, atendendo fora do tempo. Quem que atende no domingo? O cliente, né? Veio aqui no ateliê, trouxe cachorro, provou, eu parei meu almoço de domingo para atender. Então, você tem que pôr isso na ponta do lápis também. O tempo que a gente passa no ateliê é o tempo que teria que estar com a família. Põe esse valor agregado também. Agrega o valor na peça, sim, né? Porque hoje você tem que ter essa flexibilidade de tabela também para poder trabalhar tanto com o atacado quanto o varejo, né? Que tem gente que vende para pet shop, nem sempre vende pro consumidor final, né? Até uma pergunta ali da Maria Tereza Toledo, ó, como que ela faz o preço para revenda? O meu preço para revenda, eu faço o seguinte, quando eu corto, vamos supor que eu comprei lá uma peça de tecido, eu vou vender essa peça para revenda, tipo, para alguém revender, eu jogo, tipo, que é muito relativo, porque a peça grande, é aquilo que eu falei, se numa peça, se num 1,60 m eu consigo tirar 12 peças ou seja, do 1 até a grade do 5, elas vão ter o mesmo custo dividido, né? Então, hoje, até se o pessoal quiser saber, ó, eu vendo a R$8,00 preço atacado, né? Só que daí o meu atacado são, tipo, no mínimo 15 peças de cada. Então, ó, R$8,00 a 1, R$10,00 a 2, R$15,00 a 3, R$18,00 a 4 e a 5 acho que é R$21,00. Então eu tenho esse preço. Jogada é a quantidade de peça, né? No atacado a jogada é a quantidade. Não adianta então querer pagar por 5 peças, porque quando eu trabalhava vendendo roupa, tinha muito disso. O pessoal vinha, se eu comprar no atacado, você faz a quanto? Diga, tem que comprar no mínimo 20 peças. Ah, mas se eu comprar 5 peças, não é mais atacado. Aí, então, tem muito... Quando a gente vende para o atacado, é a quantidade que conta ali, né? Sim, sim. Os meus atacados têm dado, em média, de 100, 150 peças. Então, compensa, porque se você for ver nesse custo que eu falei, que cada uma saiu o corte R$1,90, mais o dobro, vamos supor, R$5,00 cada peça, na peça número 5, eu vou ganhar 600%. Então, compensa, super compensa. Você está vendendo mais peças, né? Está conseguindo uma produção maior e o povo... giro maior também, né? Um giro maior. Você fica mais conhecido vendendo para fora também, em quantidade. Porque quando a pessoa passa e fala, ah, eu vi lá a tua marca em tal lugar, né? Quando o pessoal te marca no Instagram, porque minhas peças saem com com a etiquetinha ali com o Instagram. Então, geralmente, o pessoal marca que comprou. Ah, é @estilo pet, né? Então, sempre tem. A gente tem que... Uma vez que eu vendi para 10, todo mundo... Tu é louca? Vai vender para 10? Vender para 10, eles já vendem a R$10. Então, só que o que eu vendi foi camisetinhas básicas. Eu nem tenho aqui para mostrar para vocês. Eu fiz na prensa, tudo certinho... Ficou lindinha, mas era camiseta básica, toda branca, e daí eu fiz a estampa, entendeu? Ficou maravilhosa. Só que era básica. A malha era barata, tudo era básico. Então, a gente fechou um valor que, na época, se eu não me engano, deu R$30 mil. Eu não lembro quantas mil peças a gente teve que fazer daquelas peças. Mas que foi rapidinho, assim, pra gente aqui, porque a gente estava... né, em 5 pessoas, e na época foi o que a gente conseguiu ganhar um valor legal para a gente estar investindo nos maquinários que eu precisava na época. Então, às vezes, é uma saída assim, né? Sim. Às vezes, por quê? Porque... mim, foi o que levantou as vendas, o que deu o avante meu esse ano. além da loja tá bombando porque esfriou, né? Foi essas parcerias com... Hoje eu tô com a HiperZoo, que é uma loja conhecida aqui. Eu não entrei porque eles querem 800 peças por semana. Hoje eu não consigo mão de obra qualificada para colocar essas 800 peças no mercado. E com prazo de 45 dias. Hoje eu não consigo. Mas eu falei, o ano que vem, a minha meta é o Condor, que também já estou fechando uma parceria para o ano que vem, e a HiperZoo também entrar. Só que investir em maquinário e mão de obra. Porque a mão de obra é difícil também. Porque quem vende facção, elas têm noção de roupa de gente. E é diferente. E daí, às vezes elas querem fazer igual a roupa da pessoa, de gente, e não é, né? Então, igual a minha costureira aqui fala para mim, eu não entendo, eu entendo roupa de gente, roupa de cachorro é com você. Sempre é assim, né? Sempre me empurra as coisas que eles têm dúvida aqui. Por que tem que ser assim? Porque o molde diz que é assim. Eu também não entendo, quem entende modelagem é minha amiga, Sheila. Às vezes, eu enfio aí para você. Ou falo, mas por que tem que ser assim? Porque a Sheila diz que é assim. Eu não entendo de modelagem, né? Então, a roupa de cachorro, a dificuldade é achar mão de obra qualificada hoje. É verdade. E é um mercado em expansão. Eu nunca achei que em tempo de pandemia e tempo de dificuldade eu ia vender tanta roupa de cachorro. Não tinha. Viu, gente, no nosso mercado não tem crise. Não tem crise. Não. Eu sempre falei para vocês. Não tem crise. Eu falei que esse ano foi uma surpresa para mim tremenda, assim, né? O ano passado eu já vendi bem, mas esse ano eu falei, enquanto tipo muitos lugares estão fechando, eu tô contratando. Eu só não contrato mais pessoas por falta de máquina, que também agora nós temos que esperar um pouquinho, parar, porque como não dá tempo, só um pouquinho. Aí, como não tá tendo, quando chega a notificação ele trava. Como não está tendo importação de maquinário, as máquinas estão com o preço lá em cima, né? Verdade. Então, a minha dificuldade está sendo comprar máquina. Então, eu estou segurando esse ano ainda para tentar comprar com as máquinas que eu tenho aqui, né? Mas, assim que passe isso, eu acredito que volte as importações, os preços das máquinas dêem uma baixada também. Mas hoje eu não consigo aumentar por conta de máquina, que eu não tenho máquina mais, e não tenho mão de obra qualificada, porque eu sou chata demais, né? Gente que quer comprar máquina, eu indico para vocês a Consimac, são ótimos lá, é onde eu compro minhas máquinas, tá? E eles entregam no Brasil todo. Então, depois daí eu deixo o telefone aí para vocês, se vocês quiserem entrar em contato com eles, eles são ótimos, tá bom? Então, Ale... Que tem preço bom. Tem preço bom. Eu comprei a minha de bordar e a minha reta lá. Eles são bem queridos lá. Então, gente, vender, né? Aonde vender os nossos produtos? Ah, Sheila, mas eu não tenho loja igual a Alessandra. Eu não tenho como investir agora em loja. Gente, faz uma lojinha, faz uma página no Facebook e coloca tudo que vocês têm ali. Capricha nas fotos, coloca preço, coloca ali, faz anúncio, faz um bazar online, faz um bazar, faz anúncio, anuncia nos grupos que pode ser anunciado, cuida para não anunciar nos grupos que não pode ser anunciado venda, porque senão eles vão te denunciar e você vai derrubar a página, eles vão derrubar a página. Então, vê os grupos de venda da tua região e anuncia. Anuncia porque você vai conseguir vender. Tira foto boa, e faz uma página no Facebook, anuncia nos grupos e bora vender. Instagram, Ale, fala como anunciar no Instagram, porque a Sheila aqui do Instagram não entende nada. É, no Instagram, o que tem me dado retorno são publicações pagas. Porque, assim, o meu Instagram pessoal tem, acho que umas 700 pessoas. Só que eu não quis misturar o pessoal com o da loja. E eu acabei criando um Instagram novo. Então, assim, hoje acho que ele deve ter em torno de 120, 130 pessoas. E o que que tem me dado retorno? Tipo, eu tiro... ele é bem flexível, assim, tipo, pago no boleto muitas vezes para não pôr no cartão de crédito, e isso dá um retorno de visualização e dá retorno de pessoas que vêm. Então, eu super gostei do Instagram por causa disso. Tem publicação minha que tem 50 visualizações com custo de R$6. Então, ótimo. Vale a pena. É. E é bom que eles fazem no boleto, mas você tem que fazer a página... como que é lá? Não é particular, é empresarial, né? Empresarial. No Facebook também tem isso, tá, gente? Eu, na época dos meus bazares, eu anunciava muito. Eu pagava o quê? R$30, ele anunciava quase um mês. Então, eu já anunciava antes. Eu marcava os bazares... 3 meses antes e já começava a anunciar. E esses anúncios pagos, eles têm uma circulação enorme. Então, teve bazar meu que foi tanta gente. Eu também fazia um evento na página, você tem, na página do Facebook ali do teu negócio, você tem como criar eventos. Então, todos os bazares que eu fazia, eu criava evento e convidava todo mundo e anunciava nos grupos. E ali o pessoal já dizia se eu não ia. Geralmente batia certinho. Tanto de pessoa que dava confirmação que ia, geralmente ia. Gente, e a gente sempre foi campeão de venda. Bazar Pet, em Blumenau, quando se fala em Bazar Pet, todo mundo pensa em Animania. Porque Animania chegava o inverno, era 3, 4 bazares. Então, e sempre era sucesso, mas tudo em cima da divulgação no Facebook, porque eu do Instagram não sei nada até agora, vou aprender, a Lê vai me ensinar, mas no Facebook ali anunciando direto. Então, é vocês, às vezes, um investimento de R$30 e no boleto, que dá para pagar no boleto, tranquilo, vocês anunciando, vocês começam a ser mais conhecidos. E a partir do momento que o cliente cria uma fidelidade com você, ele não compra de mais ninguém. Ele compra só de você. Eu tenho cliente minha, ontem ainda eu mandei levar 2 roupas, porque ela não compra de ninguém. Para as 2 cachorrinhas dela, para a Lola e para a Ami. A Soraya, não tá por aí a Soraya. Então, ela é lá de Blumenau, ela era uma das minhas primeiras clientes e sempre no inverno eu tenho que mandar roupa para ela, porque ela não compra de ninguém. Imagina. Então, os clientes, eles criam a fidelidade. Então, o que vocês têm que fazer é ficar conhecido. É ficar conhecido e fazer um produto de ótima qualidade, para, como a Lê diz, para quando o cliente colocar a mão ou cheirar, lembrar de você. E depois, que isso seja a tua marca registrada, porque depois disso acontecer, o cliente ele é fiel a você. Vá onde você for. Eu faço molde. Hoje eu não faço mais roupa de cachorro para vender. Mas ainda vem cliente me pedir roupa. Mas é assim. O pessoal sai, às vezes, de longe para vir buscar. Eu aqui tenho uns clientes que compraram o ano passado e esse ano estão pedindo de volta. Porque tem 50 lojas no mercado de roupa pet, mas acaba voltando para você. Por quê? Porque a roupa encaixou certinho, porque a roupa ficou, né? Tipo, eu vejo, assim, que no mercado tem muita diferença de numeração nossa, né? Que às vezes o número 100, nossa, é o número 10, 12 dos pets por aí, né? Então, sim, uma coisa que eu sempre falo, que o número das nossas peças batem com o biotipo do cachorro. Sempre bate, né? Não... bate no pitbull. Se é de um pincher, serve pincher. Não tem para bater o tamanho da tua modelagem, não tem. Ela é 100%. Olhou na tabela, olhou no cachorro, tá nas medidas, vai caber. Eu também nunca tive problema, toda a vida nos bazares. A Marli esses dias tava falando, cheira, bateu a modelagem, o tamanho. Se tá na tabela e o cachorro é da medida, bate certinho. Então, graças a Deus, não tem problema disso, porque a gente trabalha com a tabela universal. Ela é do mundo todo, porque um labrador aqui do Brasil é o mesmo labrador, vai ter o mesmo biotipo, vai ter a mesma característica do que o labrador que está lá na Austrália, né? Então, não tem que estar mudando. Então, o tamanho é aquele. O labrador é aquele aqui e é aquele lá. Então, se vem um labrador com... Isso varia bastante se o cachorro também é castrado. Lembrando que a fêmea para o macho também tem variação. Então, por isso que sempre tem ali na tabela labrador do tamanho tal, labrador do tamanho... Logo abaixo, no outro tamanho, também vai ter um labrador ali no meio. Porque se é fêmea, ela sempre vai vestir menor do que o macho. E se é castrado, aí o biotipo do cachorro muda tudo. Daí você tem que medir, ver como que está colocada aquela massa corporal, aqueles quilos na massa corporal do cachorro, né? Outra coisa que acontece muito, Ale, não sei se com você acontece, é o pessoal mandar foto. Mandar foto do cachorro, que tamanho o cachorro veste. É bem assim mesmo. Tanto que hoje eu falo, não adianta me mandar foto. Eu brinco muito com isso, porque o pessoal fala, queria ver uma roupa para esse cachorro. Tá, mas e o tamanho do cachorro? Aí, o que que eu tenho feito? Antes eu mandava a tabela para a pessoa medir, a pessoa se perdia toda, né? Hoje eu mando a fotinho, aquela... pescoço, barriga e comprimento. A pessoa passou as medidas, eu já sei se... Porque daí acontece muito assim, ó, igual o Max. O meu cachorro é número 3 no pescoço e na barriga e de comprimento é 5. O que que eu faço quando a peça é assim? Eu vendo o preço da número 5. Então, isso também, porque às vezes você vai lá fazer o número 3, o número 3 fica curto, então você vai ocupar mais tecido para fazer uma no comprimento do 5. Então, eu vejo, o cachorro às vezes é número 2, mas o comprimento dele é do 5, o preço é do 5, porque o tecido vai ser maior, embora ele vai ser mais fino, mas o comprimento vai ser do 5. Então, uma dica também é essa. Por exemplo,